Sunilux, mais brilho na limpeza. Agora a Sunilux vai cuidar do banheiro por completo. Conheça a Sunilux Gel Adesivo. Funcionalidade 5 em 1 com aplicador, que protege suas mãos do contato com o vaso sanitário. Prático, higiênico, limpeza sem manchas. Com espuma ativa, conta com micropartículas que potencializam a fragrância, perfuma. 6 aplicações de gel em formato exclusivo de flor. Pode durar até 540 descargas. Sunilux Gel Adesivo. Disponível nas fragrâncias Olhos de Lavanda, Brisa do Oceano e Frescor dos Pinhais. Sunilux, mais brilho na limpeza. Betanin, uma empresa em Beta.